Se eu fosse você, eu me inscrevia no canal lá do YouTube. Bora, meu Deus. É, vai ficar, né, irmão? Tá. Tudo eu. Quem começa? Black Panther começa perguntando pra você. Você trouxe, certo? E aí? Isso aí é o que eu tô falando. Veja lá como o foco segue pra galera, né? Vem geral aí, galera! Aí em cima também, tio! Ei, ei! Ei, ei! Ei! Yeah, yeah! Vem geral, vem geral! E quem quer passar energia, vem com a tua mão prima. Vai matar ou vai morrer? Eu tô trabalhando, mano, porque é dos intrusos, eu sou seu próximo. Cê sabe o que o Japa faz para crescer? É tudo que é diferente de você. Se tu é esperto, quantas arestas que tem no paralelepípedo? Pergunta pro matemático, porque eu sou apenas um profeta lírico. Irmão, você pergunta sobre o nome de paralelepípedo. Quer saber sobre rima e se aprende comigo? Ei, quantas palavras que você acha que tem no pente e não vai voltar munição? Para o pente eu tenho uma, mas tem um nome guardada pro seu coração. Cê não entendeu, seu freestyle é alto. Eu sou vivificente, se me der tiro eu faço alto. Mas se o coração estiver tocando com família aqui no FM? Sim, eu rio e é como um bebe que sua perna treme. Você não tá entendendo por que é que você é um desgraçado. Meu coração treme como um bebe e o seu cuspite é modernizado. Quem pergunta então fala, qual beat que você prefere? Mano, qualquer um não faz essa rima, com certeza a minha bala te fere. Eu trampo no beat, cuzão, você já sabe que agora eu aceito. Foda-se trap de um underground, te mato no rap, é um quatro elemento. Se você sabe sobre o quatro elemento, me fala quem foi grande, mas é flash. É, aquele cara que tem rima e nunca te dá brecha. Por isso que eu já faço minha rima e faço a visão. Você pergunta aqui de o que eu sou, matei pela festa e também pela infecção. Já que você não sabe quem é mais reflex, me fala quem foi pro rap. É, fala que não sei, mas ele é parente Mark Zuckerberg. Foda-se esses nomes esquisitos, até amanhã. Porque o Mark Zuckerberg tá roubando meus números lá no Instagram. Mas os criadores do hip hop pra vocês são referências esquisitas. Não, são caras que são poetas, são caras que existem líricas. É por isso que eu tô mostrando, se na base você vira freguês. Referência de quem começou, eu sou Tupac em Brooklyn 86. Por isso cê não vai além. Cê tenta mandar rima, vejo que não manda bem. Eu falei do Tupac no ataque, né, meu bem? Te machigo nesse beat, eu sou o Tupac, man. Pra tudo a primeira frase não dá nada. Nós já trepando beat de funk, com certeza sua rima tá quadrada. Cê não entende, cê se rende. É por isso que agora eu já faço difícil. Hoje você vai parar no seu brinco, vai carregar crucifixo. Perguntei da referência, vi que tava se perdendo. Vou ensinar pro público que cê não tava respondendo. E o Master Flash e a Fica Bambata, junto com o hip hop, trouxe o rap pra pátria. Nas antigas, no Bronx, lá da passada. Você tem fãs, então ensine para esses caras. Sobre a referência, não deu falha. Estude o hip hop antes de pisar na batalha. Referência de preto me chama de ganga zumba. É homem de mão, eu te espanco. Eu não vou falar que eu sou preto porque geral sabe que eu sou branco. Mas do hip hop eu sou assassino em série. E nem tão bem que eles nem olharam pra cor da minha pele. Mas eu falo da minha dor. Eles não olharam da sua pele, por que que o polícia me olhou? Tá entendendo? Isso aqui é a parada. Você nem tem que se tomar no peito. Porque quem nasce com a pele é a mesma que a minha já nasce no peito. Realmente, irmão, eu entendo isso e nós tá rimando. E se nós tá fazendo rap, nós acredita que isso vai tá mudando. Os policiais estão brincando sem brincadeira. Mas não tem polícia quando o assunto é a trincheira. Não tem polícia quando o assunto é trincheira. Eu vou rimando. Seu argumento é que na batalha fala que policial tava brincando. Tô brincando, brincando.
quanto hoje. Essa é que eu tô comediante, tem províncias que não podem existir laranjas podres. Realmente, não pode, mas sua rima não é lógica. Se o assunto é laranja do hip hop, eu sou uma árvore genealógica. E você vai perder para o Japa da Leste hoje. Pois toda árvore bom também tem seus frutos podres. É, tem frutos podres, depende do que você colheu, do que vai plantar. É por isso que eu tô colhendo hoje também, para eu poder salvar. Cê não entendeu? Cê se fudeu? Agora, mano, você me improvisa. Falou de fruto com eu, fico puto. Eu sou Jesus, você é figueira maldita. Beijo. Barulho pro Black Panther!